na cidade paranaense, em Umuarama. Jogo atrasado da Liga Nacional de Futsal, que você confere aqui na LNF TV. No gol, Lucas Rentes. No gol do Umuarama, time do técnico Ney Vitor. Léo Café, o fixo. Andinho e Carapia, os alas. E o Vini é o pivô com a número 14. Essa é a formação inicial do Umuarama para o jogo de hoje. Na tela para você, a formação do Santo André Intelli, do técnico Sidão. O Caio, destaque esse jovem goleiro. Número 1, Gleidson, fixo com a 5, Leandrinho, 17, Tom, 21, Zalas. E o Thiago Cabeça, artilheiro da equipe, é o pivô, com a número 89. Arbitragem do jogo, antes da saída de bola do Santo André Intelli. Umuarama e Santo André Intelli. Umuarama se despedindo da Liga Nacional de Futsal. Para o Santo André, uma vitória e o time estará classificado. De longe, o chute do Mandinho fica na defesa. Já sai para o contra-ataque o Santo André Intelli. Pela esquerda, Tom faz o drible no goleiro. Não. Chegou bem aqui o Lucas. Se jogando na quadra com o braço. Ele afasta a finalização do Santo André, que vinha na transição. Bem o Tom, né? Ganhou ali na corrida. O Lucas Rentes também muito bem saindo na bola, limpo, né? E a gente viu o primeiro ataque do Umuarama com o Vini. O Vini que no jogo contra o Joaçaba foi muito bem como pivô. Trabalhando aqui o Tom, batendo para o gol, a bola passa à esquerda do Lucas. Voltaram rapidamente, não tiveram muitos... Não se machucaram muito nesse acidente. Tá vindo aqui para o gol o goleiro Caio. Só 21 anos, tem se destacado muito nessa liga o Caio. Bola rolada para o Léo Café. Gol! Léo Café, é do Umuarama, e vibra muito fixo da equipe do técnico Ney Vitor. Léo Café de Cabrobó do Pernambuco para o Umuarama, e na cobrança de falta, bola rolada aqui pelo meio. Você vê o Augusto como ele rola para o Léo Café, ele encontra um espaço na barreira e no gol. E de perna esquerda desbloqueia a defesa do Santo André Intelli. Início de jogo. Goleirão aqui, o Lucas Rentes. Se junta à barreira para ser um terceiro homem. Vem o Tom para a bola, só rolou para o Thiago Cabeça. A bola ficou no goleiro. Gabrielzão para manter essa bola lá na frente e segurar um pouquinho mais, ter mais posse de bola aqui do Umuarama. É, enquadra agora o Dudu e já ele frente a frente com o goleiro, perdeu! É um grande goleiro, tem feito uma Liga Nacional muito boa, o goleiro da equipe do Santo André, Vini. Tem enquadra agora para correr, Gabriel Montanha, bola na esquerda, cruzada e o Kissi veio na segunda trave, perfeito! O Montanha, se não fosse o Kissi, tinha um gol aberto para finalizar, Paulinho, para esse gol do Santo André. Vamos acompanhar tudo logo, Paulinho. Os melhores momentos Crona aqui na LNF TV. Bola vem aqui com o Tom. Thiago Cabeça se apresenta. Tom fica com a bola. Perdeu o Leandrinho. Agora é o Juninho Carapia quem bate pra fora. O Umuarama agora tem a grande chance depois da expulsão do Rizzi para definir o jogo. Augusto. Vai lá na esquerda. Volta. Augusto, foi com o Dudu, voltou para ele. Augusto perdeu o equilíbrio, Dudu bateu, pegou, Caio largou e pegou de novo. Tá acabando, a Itelli busca a bola longa. Não deu pro Gleidson, 8 segundos no relógio. Tem muita pressa agora o Umuarama. Saindo aqui na esquerda, buscando o meio, tem o chute na defesa, dividiu o Dudu. Insiste Juninho, fica na defesa quando apita o árbitro.